Hoje é o dia do pão. Esse pão que é uma delícia, hein? Pode ser francês, pode ser rústico, a bengalinha, alguns chamam de filão, o caseiro, cereais, ciabata, bisnaguinha, lá em Sabona chama de bisnaguinha. Tem. Uh, como é que chama aqui também? Tem um nome interessante aqui, aqui nos no Unidos? Jacó, o Jacó, Jacó que é uma delícia. Tem a ciabata, alguns gostam do círio. Tem um pão doce que é delicioso. Australiano é forte, ele é robusto. Tem também um integral, que é muito saudável. Então a gente abre o BG prestando essa homenagem ao pão. A história do pão ela é muito antiga. Ela teria surgido há mais ou menos 6 mil anos. É inacreditável, quando os egípcios descobriram a fermentação do trigo. Ele era considerado esse alimento básico e também símbolo de poder. O pão é um ingrediente básico na história da humanidade. A história do pão se confunde com a presença humana na Terra. É um dos elementos mais antigos do mundo. Essa é a nossa homenagem a ele. Apesar das rápidas conquistas tecnológicas, tudo isso, a preparação de um pão de boa qualidade ainda envolve. O dom humano. Conhecimento, inspiração, amor, habilidade e experiência, combinados com o domínio de selecionar cuidadosamente e misturar lindamente os ingredientes certos. São elementos que máquina alguma jamais vai conseguir elaborar, realizar. O pão, nosso alimento primordial, possui esse elemento essencial: chama-se afeto. Sem o pão nosso de cada dia. A nossa vida realmente não seria a mesma. Então, parabéns, pão. Obrigado, pão. Você é demais, pão. Sua existência faz nossa vida ser mais saborosa e saudável. Obrigado, pão, por você existir. Feito!